Márcio Levir Coupe. Começa o jogo desta noite com o goleiro Vanderlei, camisa número 1. A linha defensiva do Santos tem Vitor Ferraz, número 4, Gustavo Henrique, número 6, o Lucas Veríssimo veste a camisa número 28 e o lateral pela esquerda é o Zeca. Lucas Lima, o armador da equipe com a camisa número 10, e também os atacantes Thiago Ribeiro, número 26, Ricardo Oliveira, 9, o Hernandes Vladimir com Júlio César, o goleiro, camisa número 22. A linha defensiva tem o Lucas, número 2, o Renato Chaves, 4, o Henrique tem a 33, Léo é camisa número 15, o Henrique Dourado, 9, o Wellington Silva, camisa número 11. No plano tático aí do técnico Abel Braga. Tentar encher o meio-campo, fazer um bom jogo. Muito obrigado, esse é o Abel Braga. Milton. Bola rolando no Pacaembu para Santos e Fluminense nesta segunda campeã do Sport TV. Você curtindo nesta noite de segunda-feira. O campeonato com 35. Fluminense é o quarto ataque do campeonato com 29. O Santos apenas o 12º com 22 gols. O Avaí é o pior com 11. Olha a chegada do Wendel pela esquerda. Ele deu um passe ali em profundidade. Os companheiros não entenderam, né? Acho que o Scarpa ativa da inversão. Orejuela tocou de cabeça para a chegada do Léo. Bola passou. Olha o Scarpa. Pode até tentar o tiro. Pegou muito embaixo. Bola subiu demais na primeira. Tudo resolvido para o Thiago Ribeiro aqui pelo lado esquerdo. Aí ele tentou o passe. Na verdade, o Ricardo queria a bola no chão para tentar iniciar uma jogada de tabela ali. Por partida. Só faz gol quem chuta. Olha o Scarpa, boa bola, bandeirinha, deu um impedimento do Lucas, que escapando. Marcação, campo de ataque. Lá na direita, Hernandes, repare o Vitor Ferraz passando. Ele preferiu devolver, grande bola na grande área, vem cruzamento, desvia na zaga. Toque do Thiago Ribeiro, mas foi uma boa chegada, hein? A enfiada de bola do Hernandes, o cruzamento do Alisson, a tentativa do Thiago. Santos vem em velocidade, bola pro Thiago Ribeiro. Alisson tá livre ali pelo meio pedindo, recebeu. Vitor Ferraz também apareceu. Vai arriscar o tiro direto. Júlio César acompanhou. Mas levanta o torcedor no Pacaembu. Você está revendo aí. Olha o passe errado. Hernandes recuperou. Ricardo Oliveira passando na direita. Ele adiantou muito a bola. Deu chance para a chegada do Renato Chaves. Perdeu uma ótima chance ali o Hernandes na errada, no erro de saída de bola do Fluminense. Vai trazendo ali por dentro, procurando alguém. Lucas Lima vai acompanhando. Recebeu do Marlon Freitas. Boa bola do Wendel. Olha o Scarpa, dominou a batida. Houve o desvio? Não, não houve. Juiz está dando. Ferraz, Hernandes, Ricardo Oliveira se mandou. A posição é boa. Vai chegar em posição de cruzamento na área. Bola muito forte, vai passando. Vai chegar aqui do lado esquerdo com o Zeca. Mano a mano ali com a marcação, trouxe para o pé direito, tocou para o Lucas Lima, vai tentar infiltrar, abriu espaço, a batida! Olha só o Lucas Lima, ele clareou e finalizou. Aquele tostão, paulistinha, e com esse frio. E você vê ali o bate-boca do Zeca com o Henrique Dourado. Olha o Lucas Lima, clareou, rolou na área para o Ricardo Oliveira, perdeu o ângulo, tentou cruzar, Renato Chaves bloqueou duas vezes. Lucas Lima insiste, a bola saiu. Marlon Freitas, boa bola para o Wendel. Boa, melhor ainda para o Scarpa. Tentou lá no meio, gol Dourado, girou, foi para o chão. O juizão olhou e falou: segue o jogo. Pré-jogada, Scarpa tentou devolver, Zeca foi mais esperto. Insiste o Scarpa, fica com a bola. Lança para o meio da grande área, tira de cabeça o Veríssimo. Lucas Lima, cabelos brancos, barbas pretas. Lá vem o cruzamento, bola fechada, tranquilidade para o goleirão Júlio César fazer a defesa. Este é o Alisson, traz por dentro, procura a jogada, recebeu de volta o Vitor Ferraz, mas a tabela não se completou. Insistiu o Vitor, Citadini, espalma Júlio César! César espalmou, mandando para escanteio. Levanta de novo o torcedor do Santos no Pacaembu. Passa da bola, o Vitor Ferraz insiste, o Citadini dominou, girou. E o Júlio tocando a bola, tentativa agora do passe mais aberto aqui na direita para o Lucas. Grande bola para o Scarpa na grande área. Tentou o corte, trouxe para a perna esquerda. Acaba desarmado ali pelo Citadini. Zeca fica com a sobra e alivia, tira lá de trás. Era não, no estádio Ícaro de Melo aqui, que nem é o mais. Foi usado durante um pequeno período ali em que o Santos mandava alguns jogos lá. Olha o Lucas Lima chegando na linha de fundo, cruzamento. Ricardo Oliveira, a bola não chega nele, o zagueiro tira. Insiste o Santos.
a disputa em que o árbitro marca para o Fluminense. O Bandeirinha se fez de morto ali agora, faz de conta que não é comigo. Olha o Scarpa cruzando na grande área, Lucas, a bola explode no Zeca, vai embora, é escanteio para o Fluminense. O Fluminense ganhou do Santos no Maracanã por 3-2. Olha o Scarpa, conseguiu limpar o lance, boa bola para o Lucas aqui na direita, lá vem cruzamento, ela bate ali no Zeca e o Fluminense vai ter só lateral.